Bom, galera, vamos aqui. Fiz o um vídeo aí mostrando o inseticida, né? Pra vocês aí. Eu tô aplicando aqui, tá? Nas formigas. E. Vamos dar uma testada aí pra gente ver se funciona de verdade. Olha lá, formiguinha ali, ó. Vou botar na formiga. Aqui, ó. A barata já tá. Já se entregou aí, tá? Outra formiga ali, ó. Ó. É tiro e queda. Pegou, ó. Ó. Tá vendo, ó? Inseticida, ele é bom, ele é eficiente, tá? Funciona. O inseto ele fica cambaleando, depois ele cai, ó. Tá vendo? Ele cai, ó. Ali, ó. Tá vendo? Certo. Aqui já caiu aqui, ó. Já morreu. A barata aqui já morreu. Deixa eu ver mais aqui. Que eu já pus aí bastante. Tá. Deixa eu ver se eu vejo mais outra formiga aqui, ó. Tá aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Mais formiga aqui. Ó. Ela subiu aqui, ó. Subiu, tá? Depois ela cai, ó. Tá vendo? É um ótimo inseticida. Ele é natural. É barato, né? Eu aplico aqui. Infelizmente as formigas que era aqui mais me incomoda, elas ficam aqui nesses buracos aqui. Eu já apliquei aqui, ó. Tem umas duas aqui correndo, mas eu já tinha aplicado umas. Não tem mais. Ficou só essas maiorzinhas aqui, mas essas são poucas, tá? Não tem mais formiga. Eu já pus antes. Mas vocês viram aí que é muito bom, né? Muito eficiente. Infelizmente tem pouca formiga aqui. Já pus nos insetos aí. Aqui eu já apliquei também. Não tem mais formiga aqui. Choveu bastante. Sai inseto, né? Quando chove. Infelizmente sai muito inseto. Quando vem a chuva. Aí, deixa eu ver se eu vejo mais formiga aqui. Outra aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Outra formiguinha ali, ó. Vem cá nela. Ela fica mexendo ali, mas em seguida ela morre. Não demora. Tá? Ele é muito eficiente esse veneno. Esse inseticida, né? Que a gente fez aí, tá? Ó, tá vendo? Demora alguns segundos ela se estica ali, depois ela morre também, ó. Ó, tá vendo lá? Ó, a outra aqui morreu. É muito eficiente, muito bom, tá? Pode estar fazendo aí aplicando. Eu já tenho aplicado aqui nas plantas, aí não tem mais formiga. Porque elas estavam me incomodando aqui. Eu estava fazendo outras plantas que elas estavam me incomodando. Mas eu já apliquei e ficou tudo certo. Bom. Aqui que eu fiz pra. Falei pra você, fiz meio litro, tá? Aqui, ó. Mata de verdade aí, ó. Barata. Formiga. Foi testado. Outra formiga aqui, tá vendo? Aqui é o resto da formiga que ficou, tá? É isso aí. Muito obrigado. Se gostou, deixa o seu like. Até o próximo vídeo, pessoal.